guardar o dom? Caía com ele e não deixava ele atravessar a rua. Sempre soube que você tinha dado. Mário, essa simplicidade de pessoa. Ame o Senhor, porque Ele inclinou os seus ouvidos para vocês, seus ouvidos, e ouviu a voz de vocês. Invoque-o, ou invoque-o, enquanto vocês vivem, porque piedoso e justo é o Senhor, o nosso Deus. É cheio de compaixão. Que a mão de Deus esteja por baixo de vocês para sustentar. Que a mão de Deus esteja na vossa retaguarda para vos proteger. Que a mão de Deus esteja à vossa direita e à vossa esquerda para guardar. Que a mão de Deus esteja na frente para vos guiar, e que a mão de Deus esteja sobre vocês para vos abençoar. Deus vos abençoe.